A gente não resistiu, a gente vai ter que entrar. Foi bom enquanto durou, foi muito irado, a gente ficou muito feliz de estar aqui. A gente viu muita vida marinha, a gente viu uma das águas mais claras que a gente já viu na vida. Mas agora é hora de ir para outra aventura, então a gente vai cair na estrada de novo. Calando a montanha do dia. Vou tentar dirigir a van agora. Os desejos sorte. Esse aqui é freio, né? E aí, como é que é? Era só parar e almoçar, mas a gente comeu muito e aí a gente vai dar uma deitadinha para descansar e pegar a estrada relax. Mais uma paradinha por aqui, a gente parou para tomar um café, dar uma esticada nas pernas e a gente achou um lugar bem clássico, bem maneiro, vou mostrar um pouco como que é. Agora sim, chegamos aqui na praia que a gente vai passar a noite hoje. Cheia de canguru! É a praia de Emerald Beach. E ela é cheia de canguru nos morrinhos aqui e tudo mais. Vamos ver se a gente encontra algum. O que você achou dessa praia? Eu tô apaixonada! Ela é linda! E aonde você anda, você encontra o canguru aqui. Gente, eles são a coisa mais fofa desse mundo. Quero levar todos pra casa. Sei lá, top 3 praias mais bonitas que a gente já foi. Nossa, acho que top 1. Top. A água é clarinha, tem um monte de gramado, umas pedras, umas rochas lindas, tem canguru na praia. Sério. Perfeito. Venham pra Emerald Beach.